Pega ele no ar, vem cá. Mostra o farolzinho dele, filho. Agora ele está de frente para você. Bem pertinho do farol. Está pegando? Tá. Mostra essa luzinha vermelha piscando aí. Mostrou. Isso é Pedix comercial. Esse helicóptero é super estável. Eu já quebrei uns três. Mas era aqueles de 6 canais para profissional e eu ainda estava aprendendo. Então, para quem quer aprender, isso aqui é uma maravilha. É super estável, como eu falei. Fácil de voar, fácil de manobrar. Você vê que ele fica praticamente parado no ar. Vale a pena o investimento. Vale a pena investir somente 100 e pouquinho para ter uma diversão dessa categoria. Temos o vermelho e o amarelo, só você escolher. Fale com a Pedix comercial. Pode parar.